Olá pessoal, vou fazer um vídeo para vocês aqui para tirar uma dúvida com relação ao conector CAN-FD, certo? Esse novo protocolo de comunicação da linha GM 2020, 21, esse aqui é 19, esse aqui é um Onix 2019, 20. Então assim, todo mundo achava que era 2020, 21, né? Esse aqui já é 19, 20 e os equipamentos não entram, tá? Então eu tô aqui com o Lausch, já tentamos com ele, não dá. Então eu tô aqui com, isso aqui é um MS906BT Autel. Eu vou colocar aqui a tomada de diagnóstico e vamos fazer aqui o passo a passo de como que você entra. Então vamos aqui em diagnóstico, veículos americanos, GM, dou um OK. Aqui é o Denis da Buy Nice Imports. Nós vendemos equipamentos Autel, Lausch, Topidon, os originais das montadoras. Vem aqui, busca automática não dá certo, identifica o chassi, mas não prossegue, certo? Então vamos aqui, seleção manual, 2019-20, escolhi aqui 2020, carros de passeio, Chevrolet, escolhi aqui o Onix. Precisando aí de atualização de equipamentos, reparos, literaturas técnicas. É bem rápido, tá? Aqui ele já te pede aqui o conector CAN-FD. Dou um OK. Aqui eu já vou em diagnóstico e vou falar para ele fazer uma busca aqui, automática, né? Então aqui ele já está buscando todos os sistemas. Esse protocolo de comunicação CAN-FD, ele é muito rápido, né? Então os equipamentos aí não conseguem comunicar. Daí a Autel fez esse conector que é justamente para diminuir essa velocidade e conseguir fazer essa comunicação. Então aqui já identificou aqui vários sistemas com falhas. A bateria desse equipamento tá 20%, tem que ser bem rápido aqui. Eu tentei utilizar, tá, com o Lausch, com esse conector da Autel, mas não deu. Esse aqui é o Pro S Mini. Nós vendemos também equipamentos Lausch, os originais das montadoras, literaturas técnicas, tem um pós-venda. E tá buscando ainda. Então aqui já identificou vários sistemas, já deu 100% ali e tá finalizando a comunicação. Vou entrar aqui no sistema de injeção. Que está perguntando aqui quantas marchas. Ele é manual, 6 marchas, 1.0. Vou aqui ler o código de falhas. E aqui já está. Então, equipamento Autel com conector CAN-FD você consegue, tá? Diferentemente de que as pessoas haviam falado, estavam falando aí, que com esse conector ainda não dava para utilizar, né, nos veículos da GM, né? Esse aqui é um Onix 2019-20, tá? Não entra assim o conector. Vou retornar aqui. Aliás, vamos apagar essa falha. Se bem que tá uma falha, estava permanente. Ler novamente. Apagou, tudo OK. E ali você consegue verificar também os parâmetros, né?
Vou procurar outra aqui com falha. Vamos aqui no airbag. Dá um OK. Código de falhas. Ele tá com falha no airbag. Vamos ver se vai ser possível, né? Apagar. Então ficou ainda duas falhas aqui. OK. Vou retornar aqui. Então é isso. A parte de parâmetros, teste de atuadores, tudo funciona, tá? Então não vou entrar nesses detalhes aqui, porque tem outros vídeos mostrando como que utiliza. Essa parte, a intenção aqui era só mostrar o conector CAN FD funcionando. Vou fazer aqui apagar aqui. Que ele vai vir apagando todas as falhas de todos os sistemas. Tinha uma falha no controle de estabilidade também. Tá tentando apagar. Tem na direção também. Deixa eu entrar nesse da direção. Parece que tá com falha lá no ABS, né? Vamos lá no ABS ver que falha que é essa que tá mostrando lá. Travão. Deu uma falha aqui, eu tenho que dar uma pesquisada ver que falha que é essa. Mas é isso. Vou tentar apagar mais uma vez. Uma falha aqui que a hora que você vai ler, provavelmente ela vai aparecer novamente. Então é isso, pessoal. Denis da By Nice Imports. Equipamento Autel. Conector CAN FD. Precisando comprar esse conector aqui, é só nos procurar.